Fala galerinha do Blá Geek TV, estou de volta, pança louca, com mais um gameplay para vocês. Espero que vocês estejam aí ansiosos, porque este gameplay ele é um bocadinho diferente do que nós estamos acostumados a trazer para vocês. Assim como o Tour de France era um jogo de esportes, e que eu não tenho costume de jogar jogos de esportes, quero deixar bem claro que o meu gênero, mais uma vez, o que eu prefiro é RPG, mas a gente está aqui, recebemos... da Square Enix, né? Esse MXGP3, né? E ele é um jogo de corrida de moto, né? Motocross, na verdade. E nós vamos estar iniciando aqui esse gameplay para vocês aqui. Espero que vocês gostem desse gameplay, né? Um gameplay muito legal que vai acontecer aqui. Repito que não é um gênero que eu gosto muito. E gostaria de agradecer os nossos parceiros da Square Enix, que foi quem nos enviou esse jogo aí. Então a gente vai estar começando aqui agora o gameplay. Vamos em... Deixa eu voltar aqui. Um jogador. Acho que eu vou na opção de campeonato, que deve ser a opção que tem aquela corrida rápida, né? Acho eu. Carreira, grande prêmio. Vou aqui em campeonato aqui para ver o que que acontece. Nós vamos em... Tem voltar, carregar, novo. Vou colocar aqui novo campeonato, iniciar corrida, não, vou selecionar o piloto, pilotos oficiais, eu quero o MXGP, que é o nome do jogo, na verdade. Nós vamos escolher aqui um belga, Clemente Desalé, eu acho que é esse que é o nome dele. Esse é o nosso piloto. Então a gente vai estar voltando aqui e vamos iniciar a corrida. Galera, desde já, quero que vocês se inscrevam em nosso canal, caso vocês estejam gostando, né? Assista ele todinho, se vocês gostarem, vão lá, se inscrevam em nosso canal e ativem aqui o sininho que está aqui embaixo, que é para você receber as notificações do nosso canal. Vamos iniciar aqui o campeonato com Losail, sei lá qual que é o nome desse mapa aqui. E olha, vocês podem reparar lá no lado superior direito, no canto superior direito, que o nosso mapa ele tem bastante curva, mas é tanta curva que já está até me dando coceira na cabeça, porque apesar de eu não ser muito fã de jogos de corrida no geral, mas muita curva atrapalha pra caramba. Mas vamos lá, vamos ver o que que acontece aqui, ó. Nós temos a opção de ajustes da moto, suspensão, transmissão. Vou dar uma olhadinha aqui o que acontece em suspensão. Nós podemos aumentar, né, ou diminuir a carga dianteira, traseira, todos esses detalhes minuciosos que eu não entendo nada, mas aí a gente vai sair daqui e vamos estar iniciando a nossa corrida o mais breve possível. Vou estar voltando, ir para a pista, que provavelmente vamos iniciar a corrida. E aqui, pelo que eu estou entendendo, eles estão deixando mais liso, né? Não vou falar que é asfalto, porque isso é um terreno de barro. Eu acho que é para não ficar girando a roda aqui muito, né? Então ele já saiu logo de uma vez. Vamos ver aqui, vamos ver. Ó, esse aqui é o meu corredor. Vamos, tive uma saída horrível, mas vamos lá. Ó, galera, para poder acelerar aqui é o R2, tá? É típico de jogo de corrida, e provavelmente o L2, ele quem vai ser, ó, o X ele freia, o L2 também. Vamos! Até que estamos saindo bem para uma primeira pista, hein? É jogo de... me derrubaram, que ódio! Caraca! Pronto, já fui para o último. Não, penúltimo. São 22 corredores. Tentar cortar eles, né? Uh!
Caraca, que... me ferrei de novo. Vamos, corre. Agora já não adianta de nada mais. O último tá ali, vai. Pelo menos terminar em penúltimo, né, gente? Duas voltas, já tem só mais uma volta. Tem que ficar aqui, ó. Na hora... Ih, o maluco ali caiu. Vou aproveitar. Vamos, gente. Vai, corre! Ó, graficamente o jogo ele é bem legalzinho, né? Mas lembra aquele jogo de PlayStation 3. Eu acho que o PlayStation 3, com a capacidade dele, rodaria esse jogo aqui normalmente sem maiores dificuldades. Naquela coisa, ó, oh, que jogão gráfico. Mas é um bom jogo. Os controles não são difíceis. Vai, moto. Eu acho que eu tô com a moto do Rubinho Barrichello, não é possível. Quero terminar pelo menos em 19º, 18º, por aí. Vai! Volta, sai daí! E eu tô me lascando nessa. Tô aqui de zoeira. Os comandos, galera, não são muito difíceis, não. Mas é aquilo, né? Não sou perito nesse tipo de jogo. Mas o jogo é sensacional. Muito bom mesmo. Será que eu termino pelo menos em 21º? Melhor do que o último, né? Não! Volta aqui! A linha de chegada tá chegando! Volta! Aqui! E... pensei que era ali. Ah. Que ultrapassagem. Vamos. Ainda não é a final. Que ódio. Me passou. Tem que passar esse puto. Vamos! Parre! Minha chegada já tá se aproximando, eu acho. Que ódio. Já fui pra 22º. Acabou pra mim a corrida. Caraca! Não consigo passar mais eles. Acabou. Poxa vida. Caramba. Que decepção. Agora nós vamos para a segunda pista. De noite é muito ruim, galera. Correr é muito ruim. Porque o barro ele é meio escuro, né? A lama assim, em si é muito escura. Então fica muito complicado de você estar enxergando o que está fazendo. Fica muito difícil mesmo. Vamos ver aqui se a pista melhora um pouco, se ela vai ficar clara. Ó, MXGP3, lembrando, gostaria de agradecer mais uma vez a Square Enix, que foi quem nos cedeu gentilmente o código em formato digital para estarmos fazendo esse gameplay e, em breve, a crítica do jogo. Se eu já tiver feito a crítica do jogo, provavelmente vocês vão ter ele lá dentro do corpo da nossa crítica,
né? E eu vou estar deixando, consequentemente, nos comentários, aqui nos comentários não, né? Na descrição do vídeo, o link da crítica. Isso se eu já tiver feito ela até eu postar esse vídeo aqui no nosso canal do YouTube. E lembrando que é para você se inscrever, se você não é inscrito. Se você já é inscrito, divulgue para os seus amigos, seus colegas, seus familiares. Compartilhem esse vídeo na sua timeline para que a gente possa estar crescendo mais e mais e trazendo novos materiais para vocês. Vamos ver aqui aonde que é essa pista agora. Já vi ali que é na Tailândia. Mas ó, tá vendo? Ela é clara. Então vai ficar muito mais fácil de correr aqui. E para a pista. Ali é meu lugarzinho mesmo, aquele verde. Só lanço sempre no fundinho, né? Vamos lá, vamos, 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 moço. Vamos. Vai, vai, péssima largada de novo. Vamos ver aqui o que acontece. Ah, tá. A moto tem dois freios, tá, galera? Com X e com L2. O X freia pra trás, freia com a roda de trás, pelo que eu entendi, né? Ele dá uma derrapada com a roda de trás, então tem uma aderência muito maior do que apertando o L2. Também vai depender de alguns terrenos, né? Eu acho que o L2 é pra quando você pula. Ah, que isso. Que isso. Vai. O melhor jeito de frear aqui é soltar o acelerador e ficar punhetando ele. Apertando, apertando, apertando. Bom, já tô numa qualificação boa, né? Tava em 14º, agora já tô em 5º. Vamos que até o final do jogo a gente melhore, né? Ao final da pista, que eu quero dizer. Vai! Ó, já tô em 3º, hein, galera. Falei que aquela pista no escuro tava atrapalhando. Agora tudo bem melhor de se ver. Ai, tá me coçando. Tô em 1º, hein, galera. Não! Que ódio. Tô comemorando ali que tava em 1º. Já tô em 3º. Que raiva. Mas tudo bem. Eu vou voltar pra 1º. Tem que ter muito foco aqui na corrida. Não posso nem olhar para a câmera. Qualquer distração pode ser fatal. Última volta. Esse carinha aqui tá chato pra caramba de cortar, hein? Para, sou foda. Aí tá. Vai.
Não dá nem pra ver se o cara tá aqui atrás, eu acho, hein. Dá. Tá tão atrás, não. É o triângulo, tá, galera? Que a gente vê quem tá atrás, tá? É que os controles são tão simples de serem usados que não tem muito mistério. Ó, ele ali, ó. Tá bem grudadinho. Então qualquer erro meu aqui pode ser fatal. Então vou tentar não errar. Vai, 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 vai. Estamos mais perto do que antes, ele já se afastou um pouco. Então agora até que um erro até que é válido. É, porra! Conseguimos chegar em primeiro, caralho! Puta que pariu! Vou até printar aquela cena ali. Que isso! Primeirão, segunda pista, primeirão. Logo na Tailândia. Será que tem pista no Brasil? Será que é Interlagos? Não, não pode ser Interlagos, porque isso não é MotoGP. Se fosse MotoGP, que também é da Milestone, né? Provavelmente possa ser que haja Interlagos. Pode ser, não estou dizendo que haja, não. Não conheço nada desse tipo de jogo de corrida, a não ser Fórmula 1. Eu assisto, acompanho Fórmula 1. Agora, motocross e MotoGP eu não acompanho. Então, não sei dizer. Mas agora, ó, é na Holanda. Na Holanda, nossa. E é de dia também, infelizmente, né? Mas aqui, ó, nós temos mais retas nesse solo aqui. Tá dizendo ali que é areia. Então, pode ser que a derrapagem seja maior. Não sei, eu nem olhei se o solo da outra era areia, se era barro, se era lama. Mas ali aparece o comprimento, né, 1,550 km, e o solo é areia, em Valkensward. Vamos ver aí o que, que vai acontecer nessa pista. Será que ela é mais difícil? Nos demos muito bem com essa. Com essa da Tailândia, né? Vamos lá, vamos ver. Chovendo, nossa mãe do céu, deve dar uma derrapada. Putz, grila, olha isso, gente. Chuva. Vamos lá, vamos ver o que, que acontece aqui. Que vai dar merda, vai, isso é certo. Eu já não conheço a pista e ainda tá claro, mas tá chovendo. Vamos lá. Não dá para enxergar muita coisa, não. Vamos lá. Minha largada foi horrível. Eu tô largando em 22º. Tem que acompanhar o povo para eu poder estar conhecendo a pista, né? Não adianta de nada eu sair em primeiro e ter que conhecer a pista sozinho. Eita! Que isso? Veneno? Bagulho verde. Gás verde ali. Vai, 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 filho, vai. Nossa. Uma merdinha que você faz, você já cai para 22º. Mas já recuperei 7 posições. Vem aqui. Décimo segundo. Décimo. Kev Strijboys. O nome desse carinha aqui é como? Antônio Cairoli. Ainda não chegamos na segunda volta. Que pista grande. Ah lá, chegamos. Vamos fazer agora
a primeira volta. Eita. Caramba. Tava em segundo, que isso? Vai, quase. Quase que eu tô com a fuça lá no... naquela placa. Tô em quarto, gente. Terceiro. O jogo é sensacional mesmo, né? Nós temos aí, como eu falei, gráficos que o PlayStation 3 rodaria tranquilamente, né? Mas a jogabilidade é muito bem fluida. Não há maior, a menor dificuldade, só os comandos no início, quando você não conhece um determinado jogo, né? Você passa pelo tutorial, coisa que nós não fizemos. Nós não passamos pelo tutorial. Ah! Então é aquilo, né? Já dificulta um pouco mais. Esse cara tá sendo um pé no saco, ele. Tem um outro aqui, ó, na minha cola, ó. Vou fechar o ângulo pra ele não me cortar por aqui. Ele vai ter que abrir mais. Não! Ah, que isso? Não! Tô sofrendo. Ah, tem uns carinha ali atrás de mim, mas tão longe. Vem aqui. Não, tem que fechar o ângulo desse povo. Eles não me cortarem, né, gente? Deu certo. O ruim é que não tem mapa, né? Então você não sabe se tá chegando próximo da linha de chegada. Se você tá próximo da linha de chegada. Mas já tô. Cheguei pelo menos em segundo. Segundão, pô. É, galera, muito bom mesmo. Jogão, jogão, jogão mesmo. Pra quem gosta desse tipo de jogo, deve ser perfeito. Pra mim, que não sou fã desse gênero, já tô achando um jogaço, entendeu? Você imagina uma pessoa que compartilha muito desse universo, que gosta muito desse tipo de jogo. Então, olha, gente, na Argentina, Neuquén é o nome da próxima pista, né? E essa será a nossa última corrida para eu estar terminando o nosso gameplay. E galera, como eu estou falando para vocês, o jogo é espetacular. Os gráficos não são lá essas coisas, mas hoje em dia as coisas estão muito mais focadas na diversão e não necessariamente em gráfico. Eles estão mais acostumados a produzir um jogo que entretenha
do que um jogo que seja espantosamente e graficamente perfeito. Isso não acontece hoje em dia tanto assim. Nós não temos aquele jogo, oh, é um jogo digno de PlayStation 4. Não temos ainda isso, né? Temos ali um joguinho bom ou outro, que na verdade, tipo o Nioh, ele tem gráficos ótimos, mas não chega a ser aquele gráfico exorbitante. Mas aqui o quesito é mais o lado da adrenalina. E aqui é a nossa última corrida, tá, pessoal? Vou correr só mais essazinha aqui, para vocês estarem conhecendo um pouquinho mais do jogo. Como eu disse, os comandos não são difíceis. Vamos ver como eu me saio nessa aqui. Vamos lá. A minha largada é sempre horrível, né? Nossa. Olha, os gráficos dessa pista aqui aparentemente melhoraram bastante, tá? Mas é aquilo, tá no escuro, né? Fica mais fácil de você abafar. A arte conceitual da fase das árvores tá um pouquinho melhor, pouquíssima coisa. Pô, não vou terminar essa em 22º, não é possível. Claro que não, pô. Claro que não, pô. Ah, que isso. Bati na placa da Fiat. Fiat infeliz. Que pista do inferno essa. Nossa, que pista horrível. Corre! Segunda volta e não fiz nada. Eles estão lá embaixo, lá no final. Olha lá. Mas tá difícil de chegar nessas porra. Que isso. Essa pista aqui, ela não é mole, não. Precisa ser de habilidade de pedreiro pra terminar essa pista aqui. Bom, tô chegando perto. Eu espero não terminar em último, né? Se eu terminar pelo menos em 21º, já vai ser alguma coisa. Justamente naquele ponto onde eu dei com a cara. Dei com a cara na tábua da Fiat. Putz, eu tava chegando pertinho deles. Nossa, a minha moto também aqui desliza pra burro, hein? Nossa, mãe do céu. Agora os controles que eu disse que eram fáceis e que eram simples estão muito complexos, porque a pista tem muita curva, tem muito ponto de derrapagem e aquilo, né, lama. Então a aderência ela é bem menor. Última volta. Eu chegarei lá. Eu ainda queria passar pelo menos um para não terminar em último. Mas tá, vai ficar muito difícil. Quando chegar aquelas partes lá complexas, eu vou me lascar.
Ah! Eu tô chegando perto, vai! Vai, será que dá? Ó, agora vai começar a ser aquele terreno chatão, hein? Ah, habilidade de um pedreiro. Agora aquela curva chata pra caramba. Não! Bom. Ah, sai! Foi 20º. Vai! Vamos terminar em último, vai logo! Será que termina em 19º? Não! Linha de chegada aqui! É! Pelo menos em 20º! Pelo menos em 20º! Pô! É isso aí, galerinha! Acabamos o nosso gameplay aqui na pista da Argentina. Nossa, tinha que ser a Argentina, gente! Justamente a maior rival do Brasil aqui nas Américas, né? Tinha que ter uma pista dessa para poder sacanear. Se bem que o meu corredor ele não é do Brasil, mas tinha que sacanear um piloto, uma pessoa que está correndo. Isso, gostaria também de lembrar que nós estamos testando, ó, a versão do PlayStation 4, tá, galera? Cedido gentilmente pela Square Enix, nossa parceira. E vamos ficando por aqui, galera. Espero que vocês tenham curtido o jogo. Ele é sensacional, muito bom mesmo para quem gosta desse tipo de jogo, né? Para quem gosta desse tipo de game. É um jogaço. Tá chegando em breve. O MotoGP, eu acho que lança agora em julho, né? O Real MotoGP, né? Então, se vocês gostam aí de jogos de corrida de moto, né? O MotoGP ele é em pista normal, lisa. Não tem esse negócio de motocross não, né? Lembra uma espécie de Fórmula 1, só que com moto. Então as pistas são enormes, né? Tem 3, 4 quilômetros, não tem 1,5, 1,600 igual é aqui. Então vou ficando por aqui, galera. Pança louca vai ficando, né? Espero que vocês tenham curtido. Se vocês curtiram, compartilhem o nosso vídeo, se inscrevam em nosso canal. E se vocês já são inscritos, vem e compartilhem com seus amigos na sua timeline. E cliquem aqui embaixo no sininho para estar recebendo a notificação das nossas postagens no YouTube. É isso aí, galerinha. Vou ficando por aqui, pança louca. Um abraço e até a próxima.